Brasil voltou ao Pantanal de Mato Grosso do Sul. Nós estamos na cidade de Porto Murtinho, na pousada do pescador do meu amigo Marcos. Nessa época do ano que nós estamos gravando o nosso programa, com certeza nós vamos mostrar para vocês a pesca dos pintados, a pesca dos barbados, a pesca das cacharas, a pesca do palmito. É os peixes da época que tem nessa região. O Pantanal está um pouco baixo, mas se Deus quiser, a partir de novembro, vem as águas e nós vamos ver a natureza outra vez, dando seu ar de graça, o ar da graça. Quem está me levando hoje é meu amigo Bernardino, guia que eu conheço há muitos anos. Eu e o Bernardino vamos mostrar para vocês todo o encanto da pesca esportiva aqui no Pantanal de Mato Grosso do Sul. Eu queria fazer um convite especial nas suas próximas férias. Venha cá conhecer o Pantanal, venha cá conhecer a pousada do pescador. Não tem problema nenhum, pode deixar seu peixe aqui que a natureza vai agradecer, tá bom? E nós vamos juntos mostrar para vocês toda a maravilha da pesca esportiva aqui no Pantanal de Mato Grosso do Sul, na cidade de Porto Murtinho. A pousada você já conhece, a pousada do pescador, do nosso amigo Marcão. Vamos embora então, Bernardino? Bateu aqui, a gente nem sabe o que é ainda não. Tem um peixe aqui, ó. Aí, tá chegando aqui, tá chegando aqui. Aqui, aí, aí. Aqui, rapaz. Rio Paraguai, pessoal, nós estamos aqui na região de Porto Murtinho. Aí, agora tracou, tracou minha cama. Região de Porto Murtinho, aqui no Quebracho. Ô, garoto. Vem cá. Pousada pescador, pessoal, aqui no estado de Mato Grosso do Sul, na cidade de Porto Murtinho. É muita emoção. Um calor incrível no Pantanal, pessoal. Vem aqui, garoto. Tô usando material leve. Não é grande esse pintado, não. Não sei se é pintado ainda. Vamos ver o que, que é. Pode ser um barbado. Vamos lá, vem cá, vem cá, vem cá, garoto. Sobe aqui pra mim te ver. Vamos ver. Aí. Olha só. Coisa linda. Coisa linda. Pegou bonita a cacharona aqui, ó. Vem cá, calma, garoto. Vem cá, menina. Vamos lá, Bernardino. Vamos trabalhar aqui, vamos trabalhar aqui. Esse é nosso guia Bernardino, tá aqui comigo aqui, ó. Aqui, um dos guias conhecedores desse Pantanal, pessoal. Guia que sabe tudo aqui, bem fisgado, bem fisgado. Pode pegar, Bernardino, fica à vontade. Aí, tá chorando, tá chorando. Que coisa linda. Vem cá, vem cá. Segura aqui pra mim, deixa eu tirar esse anzol daqui. Saiu. Olha aqui, pessoal. Olha que cacharona linda aqui, ó, cachara do Rio Paraguai, na região do Quebracho, aqui no estado de Mato Grosso do Sul. Deixa eu ver uma coisa aqui. Aí, ó, 4 quilos, 4 quilos, bonitona, bonitona. Vambora? Coisa neném. Vamos lá pra água, vamos lá pra água, vamos lá pra água, vamos. Descansa, descansa. Sai nadando em cima, sai em cima. Olha, olha pelas imagens do Marquinhos. Opa, opa, deu uma virada. Pessoal, eu queria fazer um convite especial para você nas suas próximas férias. Eu queria que você conhecesse essa região do Rio Paraguai, aqui na região do Quebracho, Porto Murtinho, pousada pescador. Pode ter certeza de uma coisa, você vai fazer uma pescaria única, divertida. Aqui você tem uma cota de 10 quilos, um exemplar, você pode fazer a pescaria, pode ter certeza. A pousada pescador te dá toda a estrutura para você fazer a pescaria dos seus sonhos, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção, ela com muito calor aqui no Pantanal. Mas nós estamos firmes, vou mostrar para vocês o que tem de mais gostoso na pesca esportiva. Pessoal, eu estou usando uma vara de 27 libras, uma carretilha que está comportando 150 metros de linha 0,45. Estou usando um anzol barra 7, um chumbo, e esse é o nosso material que a gente está usando. Vara da piscicultura Shank, do meu amigo Thiago, e nós vamos continuar pescando. Vamos ver o que é isso aqui agora, vamos ver. Aê, garotinho. Assalta, assalta. Deve ser. É um palmito, que coisa boa. Aí, encostando o peixe aqui, ó. Nós estamos no Nabilec, no Nabilec não, nós estamos no Quebracho. O Nabilec está lá para cima, lá perto do Forte. Então aqui nós estamos no Quebracho, uma região maravilhosa. Olha aí, ó. Que coisa bonita. Pessoal, eu queria fazer um convite, ó, nesse momento único da pescaria, que eu acho interessantíssimo demais.
onde a gente está passando para os senhores a nossa emoção. Pousada do pescador do meu amigo Marcão. É só ligar para o Marcão, olha, você vai encontrar uma equipe de guias espetaculares. Guias que conhecem mesmo a região e vai levar você onde estão os peixes. E agora você sabe, né? Pescar e soltar é muito mais gostoso. E aqui no Pantanal tem 10 quilos mais um exemplar. Enfim, Pousada do Pescador vai te dar toda a estrutura para você uma pescaria única. Apartamentos com ar-condicionado, frigobar, televisão, tudo de montagem, uma gastronomia incrível, né? Vamos lá, vamos lá, vamos chegar aqui? Vem cá, garotinho. Olha só, gente, olha só, olha que coisa linda, que coisa linda. Aí, garoto, calma, calma, calma. Fica bravo não, vou te pegar aqui. Aí. Aí, pronto, saiu facinho. Pessoal, esse aqui é o Fidalgo. Todo mundo conhece como Fidalgo também. Esse aqui, quando ele toma uma ferrada na boca, não deu para o Marquinho mostrar, mas ele dá um salto, é bonito. Esse é o peixe de couro que consegue saltar. Vamos embora para a água, vamos. Olha lá, ó, desceu. Pessoal, você já sabe, né? Pousada Pescador aqui no estado de Mato Grosso do Sul, aqui no Rio Paraguai. Eu queria que você conhecesse Porto Murtinho. Porto Murtinho é uma cidade incrível, uma cidade maravilhosa. Pessoas divinamente belas, pessoas que têm um comprometimento demais com o turismo na região. E você pode ter certeza de uma coisa, aqui sim você vai passar uma semana incrível na Pousada do Pescador, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. Olha, estão mostrando que tem de mais gostoso na pesca esportiva. Pescar e soltar é muito mais gostoso. Nós vamos continuar pescando por aqui, daqui a pouco eu volto com muito mais emoção, aqui na região do Quebracho, bem no Pantanal de Mato Grosso. Aí, ó. Mas que beleza! Que beleza, gente! Que coisa boa! Vamos ver o que está aqui. Vamos ver o que é aqui. Vamos ver o que está aqui. Rapaz, o dia hoje está maravilhoso. Só que esse calor está incrível demais. Onde você vai? Não vai para o mato não. Vem para cá. Sai aqui. Opa, aí! Coisinha linda! Aí, ó. Ficou bravo, pintadinho. Olha só o tamanho dessa criatura, olha aí, ó. Começou a comer o peixe, pessoal, que coisa boa. Ei, mas é bonito demais o pintado, viu? Pousada do Pescador, pessoal, aqui no estado de Mato Grosso do Sul, você sabe, né? Porto Murtinho. Ó, escapou, mas deu pro pessoal ver. Escapou, fui pegar o alicate, escapou, já deu pra vocês verem. Tem muito peixe nessa região. Suas próximas férias estão garantidas aqui na Pousada Pescadora, aqui no estado de Mato Grosso, tá? Eu vou continuar pescando por aqui porque tem muito peixe, aproveitar que tá bom aqui, tá bom? Estamos aqui no Rio Paraguai, aqui na cidade de Porto Murtinho. Na Pousada do Pescador entrou, eu acho que é um palmito. Deixa eu ver se aqui que é, vamos ver aqui. Ah, tá aqui. Aí, garotinho. Oh, palmitinho tá aqui, ó, bonitinho. Pessoal, tá um calor incrível aqui no Pantanal. Ontem foi insuportável, hoje também tá terrível. Vamos aqui, vem cá. Deixa eu pegar meu alicate aqui, tá aqui o alicate. Garotinho bonito. Olha o palmitinho aqui, ó. Esse é bom. Esse pula e faz a festa. Quieta, garoto. Aí, quieto, peguei. Aí, saiu aqui, ó. Deixa eu mostrar o mandubézinho pra vocês. Olha o tamanhozinho dessa criança, ó. Pequenininho, olha o bocão dele aqui, ó. Vambora pra água, vambora. Vai embora, Vivi. Vai lá. Avisa o pessoal lá que tá todo mundo aqui. Pessoal, queria fazer um convite para vocês nas suas próximas férias, a Pousada do Pescador, aqui na cidade de Porto Murtinho, bem no Pantanal de Mato Grosso do Sul, uma região incrível, um rio maravilhoso. Enfim, você vai fazer uma pescaria maravilhosa, pode ter certeza de uma coisa. Esse é o convite todo especial do nosso programa para você que está querendo vir pescar o ano que vem. Pode ter certeza de uma coisa, a Pousada do Pescador tem uma logística incrível, lanchas marajós toda preparada para vocês, guias conhecedores da região, uma gastronomia fantástica, enfim. Toda a estrutura montada só para você fazer sua pescaria aqui no Pantanal de Mato Grosso, tá bom? Aqui é 10 quilos um exemplar, você já sabe que essa cota pode comer seu peixe aqui. Agora, se não quiser levar peixe para casa, melhor ainda, a natureza agradece com certeza, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção e olha, estou mostrando para vocês o que tem de mais gostoso na pesca esportiva. Pescar e soltar é muito mais gostoso.
que será que pode ser aqui, hein, gente? Nós estamos batendo em cima dos pintados, estamos tentando as pintadas aqui do Rio Paraguai. E agora acho que veio um. Vamos ver. Nossa, olha que coisa linda, gente. Tomando linha. Que bonequinho. E eu tava preparado para essa vara aqui, não. Tô com 3 varas na água aqui. Bernardino tá nos ajudando. Nosso guia especial, Bernardino. Sabe tudo, conhece tudo de Rio Paraguai. Vem pra cá, garoto. Pousada do pescador, pessoal. Deixa eu ver. Eu quero ver você. Vamos ver. Eu tô te vendo. Nossa, você tá bravo. Olha que belo barbado. Que belo barbado. Saiu lá em cima. Coisa linda. Vem cá, garoto. Olha lá o barbadão, gente. Que coisa linda. Aí, tá vendo, pessoal? É barbado, é pintado. Olha só que tamanho dessa criançona. Aí, calma. Vamos com calma, que eu não quero deixar você ir na linha lá. Aí, vem cá. Vem. Não, calma. Olha só, não quer parar, não. Tá querendo brigar comigo. Vamos subir? Aí, molecão. Coisa linda. Coisa bonita. Vem cá. Deixa eu pegar o alicate aqui. Eu vou ter que fazer uma arte aqui. Porque nós estamos. A pousada só oferece lanchas altas, Marajó, para você fazer a pescaria, viu, pessoal? Aí! Olha só que bonecão lindo. Olha aqui, pessoal. Barbadão. Oh, tava comendo. Olha só as pintas que ele tem aqui, pessoal. Olha só. Pelas imagens do Marquinho, olha aí, ó. Olha as pintas bonitas dele, ó. Olha os barbilhões, isso aqui serve para ele caçar. Com isso aqui ele vai procurar onde está a presa para ele poder atacar. Vamos para a água, vamos soltar. Vambora. Aí, ó. Pessoal, o convite já sabe, né? Já está feito por mais, mas nunca é tarde a gente lembrar para vocês. Aposado tem um café da manhã maravilhoso, a parte de almoço e jantar incrível, piscina, apartamentos todos com ar-condicionado, frigobar, televisão. E, olha, é só ligar para o Marcão, fazer suas malas e vir passar, como eu já falei, uma semana maravilhosa aqui no Pantanal de Mato Grosso do Sul, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção e olha, estou mostrando o que tem de mais gostoso na pesca esportiva para vocês. Nossa, que maravilha, gente! O que é isso, rapaz? Vem cá, palmitinho! Aí, pra justificar esse calor, olha o palmito aqui, ó. Pessoal, deixa eu comentar com vocês. Está um calor de aproximadamente 47 graus aqui no Pantanal de Mato Grosso do Sul. Você, quando vir pra cá nessa temporada que a gente tá terminando aqui, você tem que se precaver com muito protetor solar, enfim. Tudo para te proteger. Roupas com fator UV. E olha, porque está quente demais, incrível. O vento está quente. E agora eu quero fazer um convite especial pousado do pescador do nosso amigo Marcos. Uma estrutura completa para te atender aqui no Pantanal de Mato Grosso do Sul. Queria que você conhecesse Porto Murtinho, conhecesse a pousada do pescador. Nosso amigo Marcos vai te dar toda a assistência, tudo para você fazer uma pescaria diferente. Guias conhecedores da região. Olha, então aqui, deixa eu pegar você aqui. Vem cá, garotinho. Vem cá. Por que que você... Ó, você pegou forte demais. Palmitinho. Aí, ó. Aqui, pronto. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha. Esse é o palmitão bonito. Olha o bocão dele aqui. Vamos pra água. Bora. Né? Descansa. Foi embora. Pessoal, um convite especial para você. Pousada do Pescador aqui no estado de Mato Grosso do Sul. A Pousada do Pescador fica no município de Porto Murtinho. Tem uma estrutura incrível, lanchas, tudo pronto para você fazer uma pescaria. Com a lancha você chega mais perto dos pontos de pesca, tá bom? E olha só o diferencial. Quando você sair para pescar, você vai fazer o seguinte. Vai levar todo o material, é picanha, contra filé. Olha, é incrível o atendimento que o Marcão oferece para você que gosta da pesca esportiva. E aqui você sabe, pescar e soltar é muito mais gostoso, tá bom? Caminho do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção, olha. Estamos mostrando o que tem de mais gostoso na pesca esportiva para vocês. Tá subindo o rio, vamos ver. Deixa eu... Bernardino, faz um favor um pouquinho para mim, vem aqui. Recolhe minha vara aqui, essa outra vara minha aqui, por gentileza, aí.
para nós trabalhar direitinho. Bernardino tá aqui, Bernardino, nosso guia. Olha, gente, tá pesado, tá pesado, tá pesado. E tomando linha, tomando linha. Tomando linha, subindo o rio. Nós estamos aqui no quebracho, pessoal. Quebracho, eu vou dar uma explicação para vocês o que é o quebracho. Quebracho é uma madeira que solta um líquido, que tem um óleo, e esse óleo servia para fazer com que ficasse... Passa aí, com calma, calma. Para fazer a curtição do couro, para curtir o couro de gado. Então aqui é a região do quebracho. Vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui, vamos lá. Aê! Bom, olha aqui, gente, olha aqui, tá tomando linha. Tomando linha, não quer sair não. Eu acho que é uma cachara muito boa. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, tomando linha de... Linha, segura, por favor. Tomara que essa linha não revente. Vamos aqui, vamos subir, vamos subir, vamos subir. Pessoal, tá boa a briga, tá boa a briga. Vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Tá puxando, eu tô tentando, ela tá puxando pra lá e vambora, vamos tocando. Vamos ver o que que é. Ai, não consegui ver até agora ainda o que que é. Tô usando um material extremamente leve. Uma vara de 27 libras. Uma linha 35. Olha só o tamanho dessa criatura. Que coisa linda. Que coisa linda. Vem cá. Olha lá o tamanhozão, ó. Belo peixe, hein? Belo peixe, Bernardino. Olha lá que coisa bonita. Que coisa maravilhosa. Pessoal, eu fico contente demais, fico emocionado, porque essa emoção que eu estou tendo aqui, essa adrenalina, eu quero que você venha sentir aqui, pescar seu peixe. Pode soltar, não tem problema nenhum, solte, a natureza agradece, tá bom? E a Pousada Pescador vai te dar todo esse respaldo para você fazer a pescaria de sua vida, tá bom? Deixa eu pegar aqui, deixa eu pegar o alicate. Vamos subir aqui, né, Nenão? Vamos subir? Vem cá, molecão. Vem cá, molecão. Deixa eu pegar aqui, deixa eu pegar aqui você. Olha só, fisgou bem fisgado, hein? Quieto, nenenzão. Aí, olha aí, pessoal, o tamanho da criança. Olha aí, ó, ó. Olha, deixa eu virar aqui para aqui, pessoal, ver o bocão dessa criança. Você tá bravão aí, hein? Coisa linda, deixa eu ver. Aí, ó, 5 quilos, 5 quilos, bem pesado, peixe na medida, tá bom? Vamos lá, vamos lá. Deixa eu soltar você. Tá bravo agora? Tá bravo? Ficou bravo? Aí, ficou bravo? Ficou bravo? Vai pra água de novo, vai. Vai nadar, vai, vai. Vai nadar. Pessoal, incrível, emoção assim, adrenalina lá em cima. Faça um favor. Peça, ou escuta o que eu tô te falando. Nas suas próximas férias, Pousada do Pescador, aqui no estado de Mato Grosso do Sul, Porto Murtim, a cidade do coração aberto para atender você que é turista e toda pessoa que vira para cá, tá bom? Pousada do Pescador, Porto Murtim, ligue pro Marcão e faça suas malas. E venha jogar essa adrenalina pra fora, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. E olha, estão mostrando o que tem de mais gostoso na pesca esportiva pra você. Pescar e soltar, você sabe, é muito gostoso. Olha aqui, gente, o que, que é isso aqui, ó? Eu tô recolhendo, veio... Deixa eu ver o que, que é, eu não sei o que, que é, olha aqui, ó. Não deu pra nem perceber o que, que é. Olha só! Surpresa em cima de surpresa. Pessoal, deixa eu explicar. Tô recolhendo pra trocar de isca. Calma, rapaz. Tô recolhendo pra trocar de isca. O pintado pega e entra. Olha aí, ó. Olha aí o tamanho dessa criaturinha. Que coisa linda, menino. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Quero te pegar aqui, vem aqui, vem aqui. Opa! É o Mandubé, pulou lá no meio do rio. Danadinho, vem cá, vem cá. Nossa, pra que essa braveza, rapaz? Vem cá pertinho de mim. Vem cá que eu quero mostrar você, pessoal, lá de casa. Usando uma vara da piscicultura Xang, pessoal. Aqui, é aqui, vem cá, vem cá. Deixa eu ver você aqui, vamos lá, vamos lá. Vamos subir, vamos. Aí, pessoal, olha lá. Olha que belo Mandubé. Que belo palmito, pessoal. Olha aqui, ó.
Olha o tamanhozão dessa criança aqui. Não consegui engolir a isca, né, seu danadão? Aí, quieta, molecão. Quieta aí, fica quietinho. Deixa eu pegar aqui meu alicate aqui, ó, pra nós soltar esse danado. Vambora, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Aí, deixa eu ver se eu pego você aqui. Quieta, moleque, quieta, moleque. Aí, meninão bonito. Aí, ó, pronto. Pronto, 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 quieto, quieto, quieto. Deixa eu tirar umas aqui. Vou tirar umas pra te soltar. Aí, ó. Aí, ó, belão, ó. Nossa, o cabocona dele, a bocona dele pra engolir o cascudo, demorou pra sair o cascudo aqui. Mas vamos lá, vamos pra água, vambora, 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 vambora. Sai bem quietinho, olha lá, ó, ó, ó. Pessoal, vamos fazer o seguinte, marcou na ponta da agenda, no cantinho da agenda, o ano que vem, pousada do pescador aqui no município de Porto Murtinho. Olha, se eu fosse você, ligava pro Marcão, porque as vagas estão quase que limitadas já. Liga pro Marcão, faça suas malas e pode ter certeza de uma coisa, Pantanal de Mato Grosso do Sul, Rio Paraguai, tem muito peixe. Pode acreditar no que eu tô falando, tem muito peixe, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção e olha, tô mostrando o que tem de mais gostoso na pesca esportiva. Pescar e soltar, você sabe, é muito mais gostoso. Daqui a pouco eu volto com muito mais emoção pra você aqui no programa Caminhos do Brasil. Querida Porto Murtinho, nós viemos fazer um trabalho único, diferente aqui para a pousada do pescador, do meu amigo Marcão. Toda vez que a gente vem aqui, a gente sempre comenta quando está pescando, da logística que o Marcos tem para oferecer para vocês. E eu vou começar com o Marcos, para contar para vocês o que realmente a pousada do pescador oferece para você quando vir para cá. Eu já quero fazer um detalhezinho, uma atençãozinha para você, que tem que ligar agora para o Marcão, porque as datas para o ano que vem, 2013, já estão quase todas esgotadas. Acelera aí, já arruma a tua data e vem conversar com o Marcão e vem fazer uma pescaria diferenciada aqui no Rio Paraguai, na cidade de Porto Murtinho. Marcão, mais uma vez, obrigado por você ter nos recebido com esse carinho incrível, como você trata todos os seus clientes. E eu queria que você contasse pro pessoal de casa o que tem de novidade na pousada do pescador, com esse mundo de gente que está conhecendo e vai vir para cá esse ano que vem. Bem, Fausto, a gente está com, até preparando para o ano que vem, os apartamentos com ar, TV, frigobar, a parte de cozinha com bastante peixe, variado, né? E na parte de logística de barco, as lanchas é maior ainda, né? Com motorização maior, todas as lanchas preparadas com cadeira giratória, com caixa térmica, enfim, né? Toda a logística para você desfrutar ao máximo a sua pescaria, né? Ô Marcão, como é que é a história? O cara saiu de manhã da pousada, tomou esse breakfast, esse café maravilhoso, ele tem picanha, coxão mole, contra filé, alcatra, tudo isso para levar para fazer um churrasco no meio do rio? Isso, a gente prepara a parte de carne, picanha, para ele poder fazer na beira do rio. E o pescado que ele pescar também, ele pode estar fazendo na beira do rio, entendeu? Ele pode estar deliciando o peixe mais fresco possível, né? Já tirou da água, já isso, tá pra comer. Isso, isso. Como é que é uma questão de cota no Mato Grosso do Sul? Como é que tá? 10 quilos exemplar ou mudou alguma coisa? Não, a cota ainda continua 10 quilos e um exemplar. Você pode estar lacrando os seus 10 quilos de pescado, lógico, dentro da medida, né? Claro. E mais um exemplar dentro da medida de qualquer tamanho, né? Tá bom então. Como é que é? Ar-condicionado, frigobar, televisão, tudo isso tem nos apartamentos. Isso. Gastronomia incrível, almoço e janta fantástico. Isso. Café da manhã? Tudo incluso, tudo incluso. Mas só me conta uma coisa, que é um negócio que às vezes a pessoa me pergunta por aí.
As lanchas são Marajó que você tem aqui, todas Marajó? É, são todas nossas Marajó com motor, com motorização de 90 a 150 HP. Marcão, isso facilita muito, né, Marcão? Não, facilita um trajeto, conforto, a rapidez de você chegar no ponto de pesca, a rapidez de você voltar, entendeu? E o conforto, né? Que é totalmente diferente você pescar num barco pequeno e você pescar numa lancha, né? Que nem se o cliente chegar aqui, Marcão, fala assim, eu quero pescar lá no Nabilec. Nós vamos até lá, vamos e voltamos no mesmo dia. E lá no Nabilec, e lá também, lá na Barra, na Boca do Apa. Na Boca do Apa e também abaixo da Boca do Apa. Valemi. Você pode até Valemir, Penha Hermosa, outros pesqueiros que estão pouco usados, né? Não tem pouca gente pescando, né? Pessoal, a novidade maior que a gente tem para contar para vocês é que mais uns dias o site da Pousada do Pescador, Marcão vai estar fazendo um site para você também entrar e conhecer. Mas tem um blog, né, Marcão? Tem um blog. É, nós temos um blog, pousadodopescador.nafoto.net. Esse é um blog que o pessoal acessa as fotos direitinho. Acessa as fotos, vê como é que tá. Você pode postar a sua foto também, né? Marcão, projeto para 2013, como é que já tá de via de reserva? Olha, geralmente quando a gente vai findando, as turmas que vêm nesse final ou vêm nesse ano já deixa marcado para o ano que vem. Graças a Deus a aceitação está muito boa, o pessoal está vindo, está gostando do trabalho da gente. A gente tem um retorno muito grande de turista, né? As pessoas que vêm voltam, né? Então quer dizer que a gente está no caminho certo, né? Atendendo bem. Tá bom, Marcão, muito obrigado mais uma vez. Eu falei com o Marcão, dono da Pousada Pescador. E olha, com o Marcão aqui do meu lado, nós estamos indo embora. Estamos deixando Porto Murtinho, estamos deixando Mato Grosso do Sul, Pantanal e a nossa querida Pousada do Pescador. Tentamos fazer o melhor para você. Se conseguimos, eu não sei. Mas que a vontade de ter acertado foi muito grande, porque você merece um programa diferenciado. Vem comigo que no caminho eu vou te contando muito mais histórias, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. E olha, muito obrigado mais uma vez por você ter nos assistido. E a gente quer contar com você na próxima semana com mais um programa Caminhos do Brasil.